Olha vocês dois, para de putaria, viu? Oi, Cris. Ô, Cris, se enrola a vida. A vida se enrola, que a Cris tá vendo tudo. Vai. Deixa de putaria, viu? Slime. A gente veio pra assistir filme. Bom dia, muito bom dia. Como é que vocês estão, hein? Me contem aí, vocês estão bem? Espero que estejam todos bem. Uma ótima terça-feira aí, abençoada e muito produtiva. Hoje o dia tá diferente, viu? Eu acordei cedíssimo, já estou em Arapiraca, na minha cidade, né? E já estou pronta pra trabalhar. É assim, quem me conhece sabe que eu amo dormir. Aí eu durmo até 10 horas, enfim. Mas hoje, 10 horas, eu já tô pronta, indo pra o lançamento de coleção nova, né, agora. Então me acompanha, hoje o dia vai ser bem legal. Vou encontrar com umas amigas minhas e me acompanhe. E mais uma vez, bem-vindos aos novos seguidores aí. Tomando o carinho de vocês, a interação. Obrigada. Olha, tá com saudade de mim? Olha, nova apaixonada do pedaço. Ou sim, ela já vem, não pergunta nem se eu tô bem, né? Já vem falando isso, né? É o que é o assunto do momento. Marcelinha tá chegando, nossa amiga. O trio juntou de novo. O trio, é, mas a gente vai fazer várias uma caixinha de perguntas pra vocês. Você resenha. Bonita, sentada. É, você tá mais leve, sorri na toa. É o Prime. Sorri na toa, Roberta, ela tá. É, é o Prime. O Prime dela. Começa com Baby Young. Menina, né? Ela veio para a piraca mesmo, viu? Passada. Tô escutando. O quê? Ela disse que o Prime começava com B, que bela, Bianca. Meu Deus, que céu. E hoje tá rolando um desfile incrível aqui com as meninas, com as blogueiras de Arapiraca, para a loja Atacadão do Jeans. Vou deixar aqui o arroba para vocês acompanharem, tá? Um desfile lindo de nova coleção, tá? Consciência, jeans, enfim. Tá muito lindo, eu vou deixar aqui para vocês acompanharem. Eu vou soltar aí uns takes para vocês terem noção de como tá lindo. Aí eu vou ter que pedir 7. Eita, não. Pera aí. Cadê a tua, então? 7, não, eu tô... Parei. Dedicação à vida.